Homem é suspeito de aplicar golpes em mais de 80 pessoas em Goiânia e região metropolitana. É preso. Ele pode ter feito vítimas em outros estados também. O vidraceiro Edenilson Alexandre Rosa, de 47 anos, foi preso na vidraçaria onde ele era dono no município de Senador Canedo. O homem que oferecia serviços de vidraçaria, calhas e marcenaria é suspeito de pedir um sinal aos clientes, ficar com o dinheiro e não realizar o serviço contratado. De acordo com o delegado, as investigações começaram no ano passado. O homem tinha uma vidraçaria no centro de Goiânia e agora, há pouco tempo, mudou para o Jardim das Oliveiras, em Senador Canedo. Ele ganhava confiança e até então as pessoas não se comunicavam entre si. Mas depois, quando começava um grande número de pessoas que não recebia por seus serviços, é normal que as pessoas não mais o recomendassem. Então, ele precisava de mudar de região, até mesmo para enganar a polícia. Além das vítimas em Goiás, existem diversas anotações criminais em relação a Edenilson, também por estelionatos, no estado de origem, em Santa Catarina. A gente acredita que possa sim existir outras pessoas e até por isso que a gente está divulgando o nome e a imagem dele. Então, se tiver mais pessoas que estão nessa situação, a gente pede que nos procure aqui na DEIC.